Tá vindo na calçada ou na direção da casa? Na direção da casa. Caraca, uma sombra! Gente do céu, toda vez que eu resolvo ficar de boa, fica tranquila, algo acontece. Tô achando muito estranho, tem uma pessoa, eu não sei se é homem ou se é mulher, provavelmente é mulher. Tá com muita roupa meio que feminina, mas ao mesmo tempo tá cobrindo toda a cara, todo o corpo. Tá muito horrível. Você resolveu gravar? Resolvi. Você resolveu gravar? É, eu vou gravar. Toda hora aqui? Sim. Eu tô aqui com a Laine. Ela tava até... O que você tava fazendo? Eu tava limpando a minha maletinha de maquiagem. Aí eu parei porque realmente eu tô muito assustada. É, eu também tô com muito medo, gente. Do nada. Começou também... O que que tava? Um caco de vidro? Tava com uma garrafa na mão. Aí essa garrafa caiu. Infelizmente eu não filmei isso pra vocês, mas quebrou. Tem caco de vidro aqui na frente de casa. Tava, entendeu? Rodando toda hora, parando, mexendo no celular, olhando pra cá. Isso. Entendeu? E a gente pensou que fosse um vizinho fazendo caminhada, porque sempre tem passando pra... Opa, opa! O quê? Caminhada de blusa de frio com touca. Isso! Não existe! Entendeu? Eu tô muito assustada, gente. Eu não sei o que que eu faço. Por isso que eu tô filmando aqui pra vocês. Pra vocês verem que quando eu resolvo ficar tranquila, eu ia até sair hoje, tá? Daqui a pouco, né? A gente ia sair. Sim. A gente só ia trocar de roupa, quem já tá maquiada. Você viu? Nada, né? Não, acho que não tá aqui no momento. Não. Não. Tem uns caras ali que estão limpando o jardim ali, sabe? Os matinhos ali. Ai, do céu, e agora? Eu não sei. Se for alguém, Alex, a gente não sabe se é uma mulher. Se for alguém, tem muita gente pra ser. Minha mãe, o meu produtor. Também Sim. temos algumas integrantes aqui do canal, mas tipo, faz tempo que não grava comigo, então não. Tá mais provável ser minha mãe, tá? Que eu marquei com ela ontem, vai que ela resolveu vir hoje. É estranho. Porque a gente viu, é muito magrinho mesmo. Nossa, gente, eu tô muito assustada, nem sei o que, que eu faço agora. E aí, Laís? Tá vindo? Tá vindo tá aqui? Vem pra cá. Falei? Tá aqui uma menina. Sai, sai, sai da janela então, meu. Vem pra cá. Peraí, peraí, peraí. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vamos lá embaixo ver. Gente, vamos lá embaixo ver. Tava, o que que tava fazendo? Tava vindo em direção pra cá. Nessa calçada aqui da calçada da casa mesmo, entendeu? Tá vindo na calçada ou na direção da casa? Na direção da casa. Ai, meu Deus do céu, gente. Viu? Tá parecendo camomila. Gente. Ai, meu Deus do céu. Caraca, gente. Tá aqui. Tá batendo na porta agora. Gente. A gente não pode ficar aqui, mano. A porta tá fechada. Calma aí, calma aí. Fechada? E a da cozinha que tava aberta? Ai, caraca, meu. Deus do céu. Mas vai, fala alto. Meu Deus, gente. Tranca essa porta aqui. Meu Deus do céu. Mano, peraí, peraí, peraí. E agora? E agora, gente? Que a garganta tá seca. O que que a gente faz? Calma aí, calma aí. Tem alguém entrando. Eu acho que entrou aqui dentro, meu Deus do céu. Tomamos coragem, abrimos a porta do quarto, estamos descendo e agora vamos ver se entrou alguém aqui, porque o barulho sumiu, né? Não Sim. tem mais barulho. Vai devagar, tá muito corajosa com o meu gosto, mas não tá aqui dentro. Não tá aqui dentro? Vamos ver, gente, ó, estamos descendo aqui. Cuidado, Larissa, pelo amor de Deus, vamos muito devagar. Gente, estamos descendo. Puxa, mas não tem nada estranho. Não tem nada. Pera aí. Tá bem silêncio, gente. Vamos lá. Pera aí, aquela porta tá fechada? Acho que tava, né? Tá, tá fechada. Nossa. Deixa eu ver aqui. Não tem nada de diferente. Meu Deus do céu! Essa porta tá... Olha, gente. Olha aqui, ó. Quando fica assim, ela tá aberta. Assim é fechada. Meu Deus. Pera aí. Essa tava fechada. Foi aqui o barulho. Tem alguém aqui. Mano, meu Deus. Nossa, eu quase caí, gente do céu. Tem. Pera aí, essa porta tá trancada, normal. Tá. Pera aí. Agora. É a hora, gente. Vamos ver se tá aqui na frente. Ai, caraca, que susto, mano. Não tem ninguém aqui. Não, aqui na frente de casa não tem ninguém. Meu Deus do céu, volta, volta, volta. Ai, gente, eu tô passando mal. Sério. Ai, meu braço até ficou fraco. Eu não tô conseguindo segurar a câmera. Ai, gente, tem alguma coisa. Cara!
Caraca, uma sombra! Uma sombra ali! Peraí! Gente, tem uma sombra! Passou! Passou alguém pela cozinha! Eu vi a sombra! Nossa, tô tremendo! Gente, foi mal segurando. Nossa! Caraca! Peraí! Tem alguma coisa ali na cozinha! Quem que tá aí? Quem é? Ai, meu Deus! Meu Deus do céu! Você tá vendo? Jogaram a minha boia aqui na cozinha, caraca! Ai, meu Deus do céu, e agora? Mano do céu, Laine! A gente vai ter que sair daqui, Laine, se tem alguém agora. Que invadiu a casa! E agora, mano, o que, que a gente faz? Eu tô nervosa! Ai, a sombra! Ai, ah, tá... ai, meu Deus! Eu não filmei! Apareceu aqui a sombra, gente! Meu Deus, é muito grande! Quem que tá aí? Olha lá a sombra! De máscara. Não, não, por aí. Nossa. Gente, tá de máscara branca, cara. E agora? Quem que vai lá? Fala, Alice. Eu vou aí! Sai daí que eu tô indo aí! Vai você, eu vou atrás de você. Depois eu vou lá nessa parte de sair correndo. Ai, meu Deus do céu. Pera aí. Calma aí. Caraca, meu! Tem alguém? Gente, abriram a porta. É duas pessoas? Mano, peraí. Uma pessoa tava aqui e de repente abriu ali. Mano. Ai, meu Deus. É alguma Ai, coisa sobrenatural. É não é. Ah! A porta fechou sozinha. Perigo. Não tem ninguém. Eu tô apavorada. Não é. Eu não vi outra pessoa. Não tem outra pessoa, meu. Aquela pessoa voou de lá até aqui e apareceu ali do nada, meu. Como que essa pessoa vai fazer isso, caraca? Imagina se é duas pessoas, que nem você falou. E aí, como que a gente faz? Não, não. Tá muito estranho. Se for falar assim, meu, então tem sete pessoas. Porque, tipo, gente, o barulho tá vindo de toda a casa. Lá em cima, lá embaixo, no fundo, aqui nessa porta. Isso tipo... é uma gangue, Larissa. Não, peraí. Eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou pra lá pra cozinha. Quer saber? Eu não vou, não. Não, eu tô com muito medo. Lá tava muito barulho. Eu vou aqui, ó. Eu vou nessa porta. Ó, tá? Eu não quero nem saber o que que é, gente. Eu vou aqui e eu vou abrir essa... Ah! Liga, peraí. Liga. Vê se chama, mano. A gente vai te ligar pra polícia, gente. Eu já volto.